pessoal, bem-vindo ao canal Eduardo e Ariana, o canal onde a gente mostra a Europa. E a gente estamos na Bruxelas agora, no na Mercado Grande, né? Isso, Mercadão. Mercadão Grande. Aqui. Fruto Mart e na Bélgica, né? E vamos mostrar como que é para vocês. Então, se inscreve no canal se não está inscrito, deixa um like, aperta o sininho e compartilha com um amigo para conhecer a Europa melhor. Vamos lá. Ruína aqui. Os mortos das guerras mundial até 45. Parece um pouco holandês lá, o estilo lá da casa lá. Iranês aqui. Iranês, yeah. Bem difícil ver, né? É. Dois quase na mesma rua aqui. Da hora. Da Síria. Minha Síria. Diferentes restaurantes aqui. Healthy, fresh. Frutas do mar e tal. Seafood. Café aqui. É bem famoso esse café, Hard Rock Café. E olha aqui. Essa é a parte mais bonita. Aqui andamos um pouquinho, né? Mas aqui, olha. Ó, diamantes. Loja de diamantes aqui. Quanto que é? 3.200 euros um anel desse. Esse aqui, 1.300 euros, um anelzinho no mercado. Aí tem os barzinhos, restaurantes também, né? Ano 1698. E olha aqui. Sim, muito bem bonito. Esse é bonito. Folhado ouro. Esses tudo aqui é folhado ouro, né? Sim. De graça. Bom que não paga, que já gastamos demais nessa férias. Mas valeu a pena, foi legal. Aqui eles não estão com as metralhadoras e tal guardando. É tipo uma areazinha de dentro aqui. O quintal. Ó, 1699. Na praça de novo. Dando a volta. Starbucks aqui. Tem em todo lugar. Aí é um museu. Esse é bem antigo, esse prédio parece. Mais que os outros. O museu. Mas eu acho que é tudo 1.600 e pouco que fizeram. Os quadros de arte aqui do Bruxelas. Loja de doce, agora. Olha o chocolate belga aqui. Gourmet. Souvenir. A gente já compramos as moedas de vários lugares, ó. Vamos pegar as moedas daqui também.
É o mano que pensa, é o menino mijo. Estamos na chocolataria, entramos. Uma caixa desse é 3 euros. Trufos de chocolate. 5 pro 12? 5. Sim. Olha como você 1,7 euros, 5,29. Assim, nós já vamos. Vários tipos de chocolate básico. Que bonito. Uma caixinha, 12 euros. Olha em cima, de 20. 20 euros, uma caixa assim. Pralinei Collection. Vários tipos de chocolate, hein? Parece um salgadinho aqui com chocolate. Crispy Choc. Gailane. Tem muito. Muitos chocolates. Até moedinha do Euros. Ah, esse 13. Eu gosto do Rosa Nuts. Esse é gostoso, né? Achei 7 euros. 7 euros. Mas será que tem quantos? 20 peças, amor. 20? 20. Ó, uma caixa grande desse aqui, 20 euros também. Bem bonito, né? É, 32. Vou levar algo. Ó, aqui a caixa. Ah, não, é. Mas isso é holandês, mas Stroopwafel. Sim, sim. Mas com chocolate. Não. É. As casinhas, 12 euros. E aqui dá pra escolher, né? No saquinho, ó. Gourmet self-service. 100 gramas é 3 euros. Cara, 100 gramas. Esse você gostou? Não, esse é normal, eu já conheço. Não é esse você comprou? Eu compro na Holanda. Também. Assim, ó. Você com amendoim, né? Sim. Assim. Leite. Amendoim. Aí tu tá falando. Não, eu queria uma caixinha bonitinha pra levar. Sim. Se você quer dar de presente aqui, é bonito. Tem coisa bonita aqui. Quer um desse, meus que? But then you eat in the car, okay, when it's cool. You want that? Aqui. Okay. Aqui, okay, amor. Sim. E creme. Vamos pegar esse aqui. Porque 7 euros esse aqui. Isso. E eu gosto. Quantos? 20? 20? 20 unidades. 20 unidades. Bonita essa loja aqui. Chocolate Bélgica. Belgian Foods Chocolate. Aqui, ó. Famoso pelo chocolate, é bom. Compramos essa colinha também. Gourmet, vem aqui no Gourmet Bélgica. Muito bom. E você pode provar chocolate. Sim, de graça também. Delícia. Aqui. Esse bonito também. Só que... É, eles fazem aqui. Olha aqui a torneira. Ó. Oh, tá andando a torneira. Olha que da hora. É, yeah, sim. Tem chocolates bonitos aqui. Lindos, olha. Essa loja chegou. É bonita, é? Muito bonita. Alô, gosto muito. Parece as, um brocheiro, né? As caixas de presente também. Lindas, R$24,90, olha aqui. Também brocheiro. Nossa, de R$7,90. E aqui, onde que a gente estamos aqui no meio? Sim, olha os R$7,90. Qual, o quê? De esse esses aqui é esse... menor, eu acho, então. Sim. Ou é mais barato, não sei. R$7,90 não tá muito caro. É bonito, né? É, mas tudo tá bonito aqui. É mais fina, amor, ela. Ela é mais fina. É? Olha aqui os... É bonito. Sachê marshmallow, marshmallow. Bonito. Ó. Bonito. Bonjour. Olha aqui o que eles fazem também. Sim, uma verdadeira chocolataria da Bélgica. Sim, muito legal. Ó, outros doces marshmallows. Olha aqui os enfeites. Bonito. Ó, jelly beans. Ah, os waffle. Ó, chocolate com menos açúcar aqui, 3,20. Os melhores chocolates do mundo, né? O chocolate belga. E esses esses são bons também. Minha mãe, muito gostosinho esses. Minha mãe sempre compra pra família lá pra levar pro Brasil. O pessoal gosta. E olha aqui, ó. O chocolatezinho assim. É assim, é da hora. Dá até pena de comer. É. R$9,90. Tem até pena de comer. Dá pena, né? E de novo esses que eles fizeram. Parece um ferro, né? Sim. É, mas é chocolate. Ferradura. É, ferradura. Olha aqui, engraçado. Sim. Olha a cor que eles fizeram. Nossa, que tão...
segura pra ir pra cá pra mamãe. Dá a mão pra mamãe, vamos. Vamos. E engraçado, eles dão tipo uma... pra você provar em cada loja até sim, agora. É. Muito bonito. Muito bonito. Bom, é La Bélgica Gourmet. Gourmet. Aqui, ó. Olha, outra chocolate lataria. Fica do lado do o Mercadão, aqui, o grande mercado. Vale a pena a visita. É, a gente sempre compra os magnetes para geladeira. Chocolate. Deixa eu pegamos o Manica Pesa aqui, o douradinho. Chocolate. Chocolate, vamos escolher 6 por 10. Ver. 10 euros. Dá R$55 por aí. Esse tá bonito. 3, 4. Mais 10. Um então. Mais um. Qual que você vai ser o último? Esse aqui. Esse aí? É, sim. Tá bonito esse aqui. Vamos. Então, vamos pagar aqui. Souvenir de Bruxelas, perto do Mercadão. Mercado grande aqui. A camisa do Lukaku. Vamos entrar. Um é três. Só... esses aqui são bonitos também. Ó, isso aqui que eu quero, amor. Pra lá dentro. Mas esse é o hotel. Eu queria do Mercadão Grande aqui. E a Krautmarkt. Krautmarkt. Olha, amor. Dança. Ó, whisky. Rum. Casa de bebidas. Aqui os waffles. Joias lá. Esse Leonidas é franquia. Lá no Fio Salmo, onde a gente fomos, tem vídeo no canal também. Encontramos um Leonidas. Olha na parede. Já tem muito vídeo, pessoal, mas vai ter mais. Então, segue o canal. Artista de rua. Artista de rua. Mais loja de lembrança, souvenir. E mais um gourmet. Ah, igual que a gente fomos. Chocolate pra aqui. É. Chocolaterie belga. Esse é menor que o outro. O outro era bem grande. Interessante que muito tempo atrás, na Bélgica, se falava aqui em Bruxelas muito holandês, mas hoje em dia tá se decepando. Quase não tem mais pessoas que falam holandês. Tá todo mundo na escola aprendendo só a falar francês. Bem estranho isso. É. França é maior, né? Holanda é um país pequeno. Sim, mas eles participam. E eles até ensinam na escola holandês francês também. Sim, porque não é obrigatório. Olha aqui. Batata frita também é famoso na Bélgica, né? Olha, e de novo essa aqui, essa loja. Um perto do outro também. Sim. Pode ser franquia, né? É franquia, então. Ou eles têm mais lojas? Olha aqui, o Manica Pesa. É aqui o Manica Pesa, então. Esse, ó, já tá vendo as pessoas aqui. E eles vestiram uma roupinha nele, eu acho. Vestiram uma roupinha nele. Ele não tinha essa roupinha antigamente. Vou pegar por perto aqui para mostrar. Esse Manica Pesa é famoso. Vou pegar aqui de perto para vocês. Ele é famoso. Menino Mijão. É, Menino Mijão. O seu. A tradução lá. A Manica Pesa é. Menino Mijão, é. E é famoso aqui na Bélgica. Então é isso aí, filmamos duas dos lugares mais famosos aqui na Bruxelas. Aqui até a chocolateria, Manica Pesa, Menino Mijão. Aqui a chocolateria, assim, do estilo dele. Trinta anos de hip hop bélgico. Não, Paulo. Manica Pesa. Tá cheirando a mijo mesmo aqui. Aqui tudo os bonequinhos, Manica Pesa. Engraçado. Com Bilu pra fora. Os Estados Unidos da Bélgica. Belgian Paradise. Uma lojinha aqui.
roupinhas, batata frita, eu falei, é famoso pela batata frita e os chocolates, típico belga. O George Floyd? Parece sim. Que mataram, sim, que né? Mataram. Então, pessoal, eu vim pra cá só pra mostrar isso aqui um pouquinho de perto. E aí já vamos embora pra Holanda. Aqui. É alto, hein? Olha as pessoas lá dentro. Lá tem uma escada de emergência. Entrada aqui no meio. Escada de emergência lá também, necessário, acho que se pegar foto. E entrada aberto todo dia, 365 dias, de 10 até 6. Última entrada, 5:30. O tour. Entrada se você compra aqui. Eu acho que dá pra comprar online também. Que eu acho melhor. Pra sorvete, bebidas, uma coca. Grande. Eles construindo ainda aqui, ó. Como não tava feito. Ah, esse desenho é da Bélgica também. Smurf. E é isso que dá pra fazer na Bruxelas. Então, dá pra ir lá no centro, no Grote Markt. Mercado grande, mercadão, ou como você pode se falar, chamar. Tem o Manekepis, né? O menino que mija. E tem isso aqui. E é isso aqui que você dá pra ver na Bruxelas. Espero que vocês gostaram do tour na Bruxelas. Tô andando pro carro. E é isso aí.